Vai indo lá já, velho. Bora lá. Vai se matar, mano. Vai se matar. Bora. Fala que ele tá gravando. Tira CS, tira CS. Gravei, mano. E peguei. Gravou? Se fudeu. Se fudeu. Beleza, eu vou falar com ele aqui então. Não, fala não, mano. Esse moleque me fudeu na PM, velho. Se fudeu.